Na cidade de Simonésia, dois adolescentes foram detidos por participação naquilo que a gente chama tecnicamente de ato infracional análogo ao crime de tortura. É como se eles estivessem torturados. Segundo investigações, os fatos aconteceram no dia 6 de fevereiro. O Miguel Brás vai vir contar. Ô, Miguel, é lá em Simonésia, já me chama a atenção. Segundo, adolescente envolvido. Agora, crime de tortura? Eu, hein? Pois é, Nicomedes, mais uma vez Simonésia sendo destaque aqui na TV Leste. Mas o que chama atenção nessa história, de acordo com a polícia militar, é que a vítima, que não teve a idade divulgada, foi agredida com pedaços de paus e barras de ferro. Porém, os adolescentes teriam utilizado um cão da raça Pitbull para torturar essa vítima. E de acordo com a polícia militar, tudo isso aconteceu depois que essa vítima foi conduzida para a delegacia e testemunhou um crime de tráfico de drogas. E após isso, um suposto líder de uma organização criminosa na cidade teria dado ordens para que os dois adolescentes agredissem a vítima e que ela confessasse o porquê ela denunciou o integrante do grupo. E ainda, toda a tortura teria sido gravada e divulgada em redes sociais, algo que revoltou a população da cidade de Simonésia. Portanto, as investigações já foram concluídas e a Polícia Civil representou pela internação dos dois menores. No entanto, o Ministério Público deu um parecer favorável e a Justiça expediu os mandados para a internação. Agora, todos os procedimentos legais serão tomados e os menores encaminhados ao sistema socioeducativo. Nico. Eu fico aqui, Miguel, tentando imaginar a sua pele como repórter. Tem que ficar cheio de dedo para falar, não pode falar prisão, é internação, não pode falar mandado de prisão, é uma ordem, né? São recolhidos, levados. Tem toda uma dinâmica, né? Mas a violência que praticam tem o mesmo efeito que um adulto pratica. O mesmo tormento. Só quem esteve sob tortura que sabe o dano psicológico que gera uma tortura. Por aí vai. Sem contar dano físico também, né? Obrigado, Miguel Brás.